Vasco mira artilheiro do futebol português, André Silva. Fala família Cruz Maltina. Se você não quer perder nenhuma notícia do nosso Vascão em primeira mão, já se inscreve nesse canal agora. O Vasco está de olho no artilheiro português André Silva, que atualmente joga pelo Vitória de Guimarães. O centroavante, que também estava sendo observado pelo São Paulo, recebeu aprovação da 777, a empresa responsável pela Sociedade Anônima do Futebol, SAF, do clube carioca. Conforme informado pelo jornalista Lucas Pedrosa, o gigante da colina teve sua oferta aceita pelo clube português. Apesar de o São Paulo ter sondado a situação do jogador, o tricolor não avançou devido ao curto tempo restante na janela de transferências e à falta de intenção de realizar grandes investimentos neste momento. André Silva tem se destacado no futebol português, acumulando 13 gols e 2 assistências em 27 jogos nesta temporada, evidenciando sua melhor fase desde o início de sua carreira. Natural de Taboão da Serra, São Paulo, André Silva iniciou sua trajetória no futebol nas categorias de base do Atlético Diadema. Após passar por empréstimos ao Internacional e ao Shakhtar Donetsk, o atleta chegou ao cenário futebolístico português. Com 26 anos, já vestiu as camisas do Rio Ave do Arouca, além do seu clube atual, o Vitória de Guimarães. Assista esse vídeo que está aparecendo em sua tela e fique atualizado com as últimas notícias do nosso gigante da colina. Até a próxima!